Agora, descendo para o avião. Cruzam aqui. Vamos fazer os negócios. כבוד גדול, כבוד גדול לצאת עם משלחת צה"ל לברזיל, לסייע, זה מה שמדינות חברות עושות. מצלם אותי יוסי שלי, השגריר הנהדר שלנו, האדריכל היחסים, שבנה את היחסים. ברזיל, מדינה שסייעה הרבה בהחלטת מועצת הביטחון, בהחלטת הצאת להקמת מדינת ישראל. A gente está de volta e tem mais detalhes sobre a ajuda do governo israelense nas buscas por vítimas do rompimento da barragem de Brumadinho. De acordo com as Forças de Defesa de Israel, são cerca de 130 militares especializados em operações de emergência e também 16 toneladas de equipamentos capazes de localizar pessoas soterradas. Essas imagens mostram os militares embarcando em um avião em direção ao Brasil. O voo deixou Israel por volta das 6 horas da manhã, no horário de Brasília. Os militares devem chegar a Belo Horizonte mais ou menos às 9h30 da noite. Eles estão viajando na companhia do embaixador de Israel no Brasil, Yossi Shelley. E o envio dessa ajuda foi decidido depois de uma conversa por telefone entre o presidente Jair Bolsonaro e o primeiro-ministro israelense, Benjamin Netanyahu. Entre os integrantes desta equipe de buscas do Exército de Israel estão técnicos, médicos, paramédicos e especialistas em resgates em regiões de difícil acesso. Cães farejadores também foram enviados pelos israelenses. O material que vai chegar com eles tem uma tecnologia de ponta, capaz de detectar o mínimo sinal de vida em meio a escombros em regiões atingidas por terremoto, deslizamentos de terra, desabamento de prédios, entre outras situações de emergência, como é o caso de Brumadinho. São sonares do mesmo tipo que submarinos usam para achar pessoas em grandes profundidades. As imagens geradas por esses equipamentos têm alta qualidade. Funcionários da Embaixada de Israel em Brasília estão sendo deslocados para Minas Gerais para dar apoio logístico a esse grupo que vai chegar. As comunidades judaicas do Rio e de São Paulo também se mobilizaram para ajudar as vítimas dessa tragédia em Brumadinho.